Seria fácil escrever um guia somente para a região de Urubici. Quilômetros e quilômetros de belos caminhos, cachoeiras, pinturas rupestres, cânions, vales, montanhas. Nunca cansará de tanta beleza. Ó, tem esse aqui legal, cara. E aí, Rafa, o que aconteceu? Pinha caiu lá da Araucária e a gente tá colhendo o nosso jantar aqui de hoje. No meio da estrada? No meio da estrada. Dentre os pontos imperdíveis estão o Morro do Campestre e o Morro da Igreja. Onde é que a gente está? No mirante do Morro da Igreja. Bom, aqui é o La Cumbre, é o passo que a gente veio subindo desde a Estrada da Morte. É? É. Que dia que é hoje? Hoje é dia do meu aniversário, 23 de junho. Você gosta de passar de ano do aniversário em lugar nublado? Qual que é a tua tara? É. Nem tinha lembrado disso, pois é. E no alto do morro, né, fazendo passo. Mostra pra gente o que, que você veio ver aqui. Esse lago aqui, ó, que você tá vendo. Tem um lago aqui, tá certo. É. Aquele morro que tá lá. Tá ali, ó, tem que abrir um pouco as nuvens pra enxergar. Parabéns, então. Obrigado. Muitos anos de vida. Obrigado. No geral, a neblina vai e vem. Mas é possível que depois de tanto pedalar, um denso nevoeiro impeça a sua visão durante todo o dia. Desejamos que tenha a sorte de chegar em um dia claro e possa ver, além da famosa Pedra Furada, todas as escarpas ao seu redor. Nesse ponto do guia, propomos um circuito que denominamos Quatro Passos da Serra Geral. Passo é o ponto mais alto numa travessia de montanha, e nossas planilhas poderão levar o cicloturista para atravessar as serras do Corvo Branco, Rio do Rastro, Rocinha e Faxinal. Conforme suas possibilidades, poderá optar por seguir sempre pelo alto da serra até Cambará do Sul. Para fazer o levantamento, tivemos que subir e descer todas as serras. Descer é sempre belo e divertido, mas para subir, posso adiantar que cada uma das serras tem suas dificuldades. Em nosso guia, encontrará dicas para facilitar a ascensão de todas elas. Começamos pela Serra do Corvo Branco, que é curta, mas muito íngreme e impactante. Sempre fico aterrorizado com a força do vento que sopra na grande vala do topo da serra. Isso sem falar nos vários desmoronamentos do caminho. Depois de nos perder por algumas vezes pelas centenas de pequenas estradas na parte baixa da serra, finalmente encontramos um caminho no sentido norte-sul e seguia perto das belas escarpas.
Lauro Miller, começamos a subir a Serra do Rio do Rastro, que é a maior e a mais famosa de todas as passagens. Construída com placas de concreto armado riscado, o caminho pode estar movimentado, mas o trânsito é sempre lento por causa das curvas e da inclinação. A iluminação noturna é bela, mas a vista do amanhecer é simplesmente espetacular. Subir a Serra do Rio do Rastro de bicicleta é um feito memorável. Para adquirir o guia deste circuito, entre em contato com a gente através de nosso site. O link está na descrição do vídeo. Obrigada por assistir. Inscreva-se em nosso canal, curta e compartilhe nossos vídeos. Assim estará participando de nosso projeto e nos ajudando a divulgar o cicloturismo no Brasil.